Olá adepto do Benfica, trago esta notícia de última hora. É uma novidade sensacional sobre o novo reforço e jovem promessa argentina, Gianluca Prestianni. Ainda não clicaste no botão de gostei enquanto assistes a esta notícia? Não percas tempo e clica já no ícone de gostei para garantir que o YouTube te recomenda sempre as notícias mais recentes do Benfica. Gianluca Prestianni, jovem extremo argentino, celebra seu 18º aniversário com a assinatura oficial de contrato com o Benfica até 2029. O processo de transferência, acordado em junho com o Vélez Sarsfield, foi finalmente concluído, resultando em um contrato de 9 milhões de euros, com possíveis 2 milhões de euros adicionais por bónus, por 85% do passe. O Benfica apresenta o quarto reforço de janeiro, demonstrando sua aposta em jovens talentos. Prestianni, que se destaca por sua velocidade e habilidade goleadora, já se integrou nos treinos do plantel principal desde o início do ano. Sálvio, antigo jogador do Benfica, falou abertamente sobre este prodígio. Prestianni tem potencial para fazer história no Benfica. É um jogador muito rápido e tem golo. Tem muitas qualidades, mas precisará de tempo. Que expectativas você tem para o desempenho de Gianluca Prestianni no Benfica? Compartilhe suas previsões nos comentários abaixo. Não perca nenhum lance dessa promissora trajetória, inscreva-se no canal, ative as notificações e faça parte desta jornada emocionante.